Tudo sempre dá certo pra mim. Tudo sempre dá certo pra mim. Se tudo sempre dá certo pra mim, o que mais eu escolho que dê certo pra mim? É tão bom que tudo sempre dá certo pra mim. É maravilhoso que tudo sempre dá certo pra mim. Tudo sempre dá certo pra mim. Eu amo que tudo sempre dá certo pra mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo pra mim, é claro que isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo pra mim. Tudo sempre dá certo pra mim. Quanto mais atenção eu dedico ao meu sonho, mais eu o convido à minha experiência. Quanto mais eu cuido da minha energia, mais coisas boas me acontecem. E tudo sempre dá certo para mim. Eu não preciso me preocupar nem temer. Eu não preciso de manifestações instantâneas nem de soluções imediatas. Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, isso também vai dar certo. Se algo ainda não está dando certo, é porque esse assunto ainda não terminou. Porque tudo sempre dá certo para mim. Então, isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso saber que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou rejuvenescer. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que minha saúde e meu corpo vão melhorar cada vez mais. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu adoro que tudo sempre dá certo para mim. É incrível que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, o que mais eu escolho que dê certo para mim? É tão maravilhoso que eu posso escolher tudo o que eu quero que dê certo para mim e tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver todos os meus sonhos e tudo que eu desejo vai se realizar. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é natural que eu tenha sempre mais e mais desejos na minha vida. E eu sei que todos os meus desejos sempre darão certo para mim. Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver a prosperidade e a abundância que eu desejo, porque tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E é natural que eu manifeste fortunas e riquezas de todos os tipos. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E como tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver o relacionamento dos meus sonhos. Tudo sempre dá certo para mim. E se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo para mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. E se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo para mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo. Tudo sempre dá certo para mim.
Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que nada me abala, porque eu sei que tudo sempre dá certo para mim. E isso ainda vai dar certo, porque eu sei que tudo sempre dá certo para mim. Eu escolho que tudo sempre dá certo para mim e tudo que eu quero acontece. Pensa numa pessoa para quem tudo dá certo. Pensa numa pessoa cheia de sorte. Pensa numa pessoa que manifesta tudo o que quer. Essa pessoa sou eu. Tudo sempre dá certo para mim. E como eu sei que tudo sempre dá certo para mim, eu sei que todos os meus desejos já estão a caminho e várias coisas maravilhosas já estão acontecendo. Tudo sempre dá certo para mim. Por isso eu já manifestei e manifesto tantas coisas que eu quero e tudo sempre dá certo para mim. É maravilhoso saber que eu posso me alinhar cada vez mais aos meus desejos e sonhos. É maravilhoso saber que eu manifesto tudo aquilo para o que eu dou a minha atenção. É maravilhoso poder escolher tudo que eu vivo e saber que tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E eu sou muito grata, porque tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, o que mais eu escolho que dê certo para mim? É tão bom que tudo sempre dá certo para mim. É maravilhoso que tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Quanto mais atenção eu dedico ao meu sonho, mais eu o convido à minha experiência. Quanto mais eu cuido da minha energia, mais coisas boas me acontecem. E tudo sempre dá certo para mim. Eu não preciso me preocupar nem temer. Eu não preciso de manifestações instantâneas nem de soluções imediatas. Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, isso também vai dar certo. Se algo ainda não está dando certo, é porque esse assunto ainda não terminou. Porque tudo sempre dá certo para mim. Então, isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso saber que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou rejuvenescer. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que minha saúde e meu corpo vão melhorar cada vez mais. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu adoro que tudo sempre dá certo para mim. É incrível que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, o que mais eu escolho que dê certo para mim? É tão maravilhoso que eu posso escolher tudo que eu quero que dê certo para mim e tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver todos os meus sonhos e tudo que eu desejo vai se realizar. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo para mim,
É natural que eu tenha sempre mais e mais desejos na minha vida. E eu sei que todos os meus desejos sempre darão certo para mim. Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver a prosperidade e a abundância que eu desejo, porque tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E é natural que eu manifeste fortunas e riquezas de todos os tipos. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E como tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver o relacionamento dos meus sonhos. Tudo sempre dá certo para mim. E se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo para mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. E se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo para mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que nada me abala, porque eu sei que tudo sempre dá certo para mim. E isso ainda vai dar certo, porque eu sei que tudo sempre dá certo para mim. Eu escolho que tudo sempre dá certo para mim e tudo que eu quero acontece. Pensa numa pessoa para quem tudo dá certo. Pensa numa pessoa cheia de sorte. Pensa numa pessoa que manifesta tudo o que quer. Essa pessoa sou eu. Tudo sempre dá certo para mim. E como eu sei que tudo sempre dá certo para mim, eu sei que todos os meus desejos já estão a caminho e várias coisas maravilhosas já estão acontecendo. Tudo sempre dá certo para mim. Por isso eu já manifestei e manifesto tantas coisas que eu quero. E tudo sempre dá certo para mim. É maravilhoso saber que eu posso me alinhar cada vez mais aos meus desejos e sonhos. É maravilhoso saber que eu manifesto tudo aquilo para o que eu dou a minha atenção. É maravilhoso poder escolher tudo que eu vivo e saber que tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E eu sou muito grata, porque tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, o que mais eu escolho que dê certo para mim? É tão bom que tudo sempre dá certo para mim. É maravilhoso que tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Quanto mais atenção eu dedico ao meu sonho, mais eu o convido à minha experiência. Quanto mais eu cuido da minha energia, mais coisas boas me acontecem. E tudo sempre dá certo para mim. Eu não preciso me preocupar nem temer. Eu não preciso de manifestações instantâneas nem de soluções imediatas.
Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, isso também vai dar certo. Se algo ainda não está dando certo, é porque esse assunto ainda não terminou. Porque tudo sempre dá certo para mim. Então, isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso saber que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou rejuvenescer. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que minha saúde e meu corpo vão melhorar cada vez mais. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu adoro que tudo sempre dá certo para mim. É incrível que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, o que mais eu escolho que dê certo para mim? É tão maravilhoso que eu posso escolher tudo o que eu quero que dê certo para mim e tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver todos os meus sonhos e tudo que eu desejo vai se realizar. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é natural que eu tenha sempre mais e mais desejos na minha vida. E eu sei que todos os meus desejos sempre darão certo para mim. Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver a prosperidade e a abundância que eu desejo, porque tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E é natural que eu manifeste fortunas e riquezas de todos os tipos. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E como tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver o relacionamento dos meus sonhos. Tudo sempre dá certo para mim. E se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo para mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. E se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo para mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que nada me abala, porque eu sei que tudo sempre dá certo para mim. E isso ainda vai dar certo, porque eu sei que tudo sempre dá certo para mim. Eu escolho que tudo sempre dá certo para mim e tudo que eu quero acontece. Pensa numa pessoa para quem tudo dá certo. Pensa numa pessoa cheia de sorte. Pensa numa pessoa que manifesta tudo o que quer. Essa pessoa sou eu. Tudo sempre dá certo para mim. E como eu sei que tudo sempre dá certo para mim, eu sei que todos os meus desejos já estão a caminho e várias coisas maravilhosas já estão acontecendo. Tudo sempre dá certo para mim. Por isso eu já manifestei e manifesto tantas coisas que eu quero. E tudo sempre dá certo para mim.
É maravilhoso saber que eu posso me alinhar cada vez mais aos meus desejos e sonhos. É maravilhoso saber que eu manifesto tudo aquilo para o que eu dou a minha atenção. É maravilhoso poder escolher tudo que eu vivo e saber que tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E eu sou muito grata, porque tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, o que mais eu escolho que dê certo para mim? É tão bom que tudo sempre dá certo para mim. É maravilhoso que tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu amo que tudo sempre dá certo para mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Quanto mais atenção eu dedico ao meu sonho, mais eu o convido à minha experiência. Quanto mais eu cuido da minha energia, mais coisas boas me acontecem e tudo sempre dá certo para mim. Eu não preciso me preocupar nem temer. Eu não preciso de manifestações instantâneas nem de soluções imediatas. Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, isso também vai dar certo. Se algo ainda não está dando certo, é porque esse assunto ainda não terminou, porque tudo sempre dá certo para mim. Então, isso também vai dar certo. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso saber que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou rejuvenescer. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que minha saúde e meu corpo vão melhorar cada vez mais. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu adoro que tudo sempre dá certo para mim. É incrível que tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, o que mais eu escolho que dê certo para mim? É tão maravilhoso que eu posso escolher tudo que eu quero que dê certo para mim e tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que isso também vai dar certo. Se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver todos os meus sonhos e tudo que eu desejo vai se realizar. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é natural que eu tenha sempre mais e mais desejos na minha vida. E eu sei que todos os meus desejos sempre darão certo para mim. Se eu sei que tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver a prosperidade e a abundância que eu desejo, porque tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E é natural que eu manifeste fortunas e riquezas de todos os tipos. Tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. E como tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou viver o relacionamento dos meus sonhos. Tudo sempre dá certo para mim. E se tudo sempre dá certo para mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo para mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo para mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo.
Tudo sempre dá certo pra mim. Tudo sempre dá certo pra mim. Eu amo que tudo sempre dá certo pra mim. E se tudo sempre dá certo pra mim, é claro que eu vou me apaixonar e ser muito amada. Tudo sempre dá certo pra mim. É tão maravilhoso que tudo sempre dê certo pra mim. É tão maravilhoso saber que eu posso manifestar e viver o amor e o relacionamento que eu desejo. Tudo sempre dá certo pra mim. Tudo sempre dá certo pra mim. Eu amo que tudo sempre dá certo pra mim. Se tudo sempre dá certo pra mim, é claro que nada me abala, porque eu sei que tudo sempre dá certo pra mim. E isso ainda vai dar certo, porque eu sei que tudo sempre dá certo pra mim. Eu escolho que tudo sempre dá certo pra mim e tudo que eu quero acontece. Pensa numa pessoa para quem tudo dá certo. Pensa numa pessoa cheia de sorte. Pensa numa pessoa que manifesta tudo o que quer. Essa pessoa sou eu. Tudo sempre dá certo para mim. E como eu sei que tudo sempre dá certo para mim, eu sei que todos os meus desejos já estão a caminho e várias coisas maravilhosas já estão acontecendo. Tudo sempre dá certo para mim. Por isso eu já manifestei e manifesto tantas coisas que eu quero e tudo sempre dá certo para mim. É maravilhoso saber que eu posso me alinhar cada vez mais aos meus desejos e sonhos. É maravilhoso saber que eu manifesto tudo aquilo para o que eu dou a minha atenção. É maravilhoso poder escolher tudo que eu vivo e saber que tudo sempre dá certo para mim. Tudo sempre dá certo para mim. Eu acho incrível que tudo sempre dá certo para mim. E eu sou muito grata porque tudo sempre dá certo para mim.